Olá, você amante dos caminhões, sejam muito bem-vindos ao canal do Mapa A. Aqui quem está falando é o Restanho. Estamos com a versão 1.25 do ETS2, Mapa EA, versão 4.1. Já é os primeiros testes da 4.1. Mas hoje eu queria mostrar para vocês o novo DAF, né? O novo velho, na verdade, que é o DAF Euro 5, que foi reestilizado. Então ele foi remodelado e agora ele tá bem mais parecido com o atual, com o verdadeiro, desculpa. Então algumas coisas que eu percebi, né? Você tem agora o badgezinho da potência, do modelo da potência do motor, os catwalks, que são essas plataformas onde o motorista sobe, eles estão mais parecidos com a realidade. Tá faltando a escada de acesso, turma. Aqui, ó, nesse lado ali onde está escrito DAF ali, que é a unidade de conversão dos gases de escapamento, teria que ter uma escada ali. Não tem. Mas tudo bem, né? Os tanques de ar, os paralamas, tá tudo certinho. Uma outra coisa também que mudou bastante, moçada, foi a parte do interior. O interior agora, o dashboard principalmente, ele tá certinho com o dashboard real, inclusive com as telinhas lá. As telinhas ali do dashboard são exatamente as telinhas que tem no DAF verdadeiro. Aqui a parte do interior aqui tá certo. Tem algumas diferenças, tá, turma? São pequenas, mas algumas diferenças tem, tá? Em relação ao caminhão brasileiro, por exemplo. Em relação ao caminhão real, né? Porque o caminhão brasileiro é exatamente o modelo europeu. Bom, então vamos lá. O painel eu gostei bastante, turma. Tá bem mais visível, né? Tá bem mais. Parece que a luz dele tá bem melhor, assim. Então vamos lá, galerinha. Eu tô saindo de Curitiba. Estou indo sentido a Morretes. Saindo dessa parte aqui de Curitiba que tem um monte de empresas. Ficou a parte interna, moçada. Achei que ficou muito legal. Texturizado. As texturas diferentes. Muito bacana.
Bom, galerinha, então agradecer desde já a companhia de vocês, pedir que se vocês gostarem do nosso vídeo, deixem o seu like. Não se esqueça de deixar o like, que o like é muito importante para nós aqui no YouTube. Lembrando que o Mapa EAA, ele vive das rendas, das vendas de casas, empresas, etc. E também vende da, vive da renda do YouTube. Então, desabilite o Adblock para o canal do Mapa EAA. E se você gostou, deixa o seu, like. Se você não é inscrito aqui no canal, inscreva-se. Nós trazemos conteúdos de ETS2, American Truck Simulator e outros jogos da SCS, como Euro Truck Simulator 1, Extreme Trucker 1 e 2, Trucking Trailers e Scania Truck Driving. Então vamos lá, a cidade de Morretes, ela foi adicionada na versão 4.0. Eu não fui para lá ainda, então é uma chance. Morretes fica localizada entre a Serra do Mar, entre Curitiba e Paranaguá. Então logo que você desce a serra, falando na vida real, né? Logo que você desce a serra, você tem acesso à cidade de Morretes. De Morretes você pode ir a Antonina e depois de Antonina, Guaraqueçaba. Morretes é uma cidade histórica aqui do Paraná. Ela servia de... ela servia como base de apoio, ponto de acampamento para quem vinha, chegava no porto e ia fazer a, subida para a capital. Então subia pela estrada de Morretes, que não é o acesso que nós vamos passar hoje, que hoje o acesso principal de Morretes não é pela Serra da Graciosa, né? Mais conhecida como a Serra da Graciosa. Então, quem ia subir para Curitiba com carga, essas coisas, né, na época, fazia uma parada em Morretes e assim surgiu a cidade. Falando da serra, um pouco da, Serra da Graciosa. A Serra da Graciosa foi uma estrada, foi o primeiro acesso do litoral para a capital, e ele foi construído muito, uma estrada muito antiga, construída com pedras, paralelepípedos, e ela é conhecida porque ela forma, em alguns trechos ela faz caracóis, como aquele caracol famoso lá perto, lá no Chile. Só que a diferença é que a vegetação é muito densa naquela região, então o caracol fica escondido, mas é uma serra muito bonita para se passar. Hoje em dia ela está fechada para o tráfego de caminhões, então caminhões que querem ir para Morretes fazem esse caminho que eu estou fazendo aqui, que é um caminho que desce pela 277 e depois pega o acesso a Morretes, que é um acesso asfaltado, um acesso diferenciado, né? E aquele acesso da estrada, Graciosa. A Estrada Graciosa, ela também tem trechos asfaltados, que foram asfaltados ao longo dos anos, mas ela ainda tem trechos de paralelepípedo e garante
Ixi, já era, mano. Já era. E garante uma boa diversão, um bom passeio para quem resolve descer de carro para Morretes. Morretes é conhecida também por uma culinária muito específica, que é o barreado. O barreado é um prato típico de Morretes, que quem vai a Morretes é quase uma tradição nos restaurantes da região comer o famoso barreado. E ainda sobre a Serra da Graciosa, o rio Nundiaquara, ele corta a Serra da Graciosa. Então, turistas descem o rio de boia. Então, segurei, tio. Isso, obrigado, hein? Então, os turistas alugam boias e descem o rio de boia. Uma outra coisa muito comum aqui na região de Morretes e na Serra da Graciosa, é o pessoal descer de bicicleta. Então a galera desce. Então tá bom, né, tio? Fica à vontade, tá? Desce de bicicleta porque é realmente um passeio muito interessante. Bom, estamos chegando então a Morretes. Com o DAF novo velho. Na verdade é o DAF reestilizado, né? Ficou muito bacana. Então vamos lá, bem-vindo a Morretes. Sai, telinha. Aí, a capital nacional do barreado. Legal, show de bola. Vou entregar minha carga aqui. Então tá bom, moçada. Enquanto eu vou fazendo a entrega aqui, vou deixando então o meu muito obrigado a você que nos acompanhou. Ficou sabendo um pouquinho da história de Morretes. Galera, muito obrigado, valeu. E eu fui.